Hilux aqui fazendo barulho. O que está acontecendo com ela? Tá rengindo na suspensão. O rapaz trocou bastante coisa. Dá para focar, trocou ponteira, direção, pivô. Trocou os pivôs superior e inferior. Trocou bucha de balança. Foi trocada em outra oficina. E o que acontece? Realmente acredito que devia estar ruim. Mas ele falou que continuou rengindo do mesmo jeito. E o cara lá estava sofrendo com esse carro, não conseguiu resolver. Rengindo, gritando igual uma carroça. Eu trouxe aqui pra mim. Vou passar para o serviço aqui comigo. Vou estar mostrando por que tá rengindo. O cara trocou tudo, não conseguindo resolver. O problema está no amortecedor. Acontece amortecedor aqui embaixo. A balança aqui. Uma casa aqui onde trabalha o amortecedor na parte de baixo. Pode ver que o amortecedor fica encostando lá. O vai e vem da suspensão com a balança e o amortece com o amortecedor. Com o tempo as buchas do amortecedor vai dando desgaste. Então vai criando, ela fica mole. A bucha com o tempo ela fica pegando, encostando no final da balança. Vendo aí? É isso que está acontecendo. Tá? Agora o cachorro passou aqui lá de baixo. Cara dela lá. O que acontece? Lá tá cromado a casa do amortecedor. Por quê? Porque fica esfregando. O vai e vem. Trabalha a suspensão em trabalho. Fica um vai e vem encostando. Eu falei com ele. Até tem que falar com ele. Tem que trocar essa coifa aí. Coifa interna aí da transmissão. Esse carro é 4x4, mas é isso aí o defeito. Mas o rendimento está com a Hilux dando problema aí de rengindo. Também tu olha para o amortecedor, tá bom, mas só que tu tem que botar ela para trabalhar. A suspensão trabalhando no chão, ele assenta. Quando ele assenta, o amortecedor empurra para baixo, já trabalha encostando lá. Com o tempo acontece isso com a Hilux. Aí fica isso, você está sofrendo com esse carro, rengindo, já trocou de tudo, não resolveu. Presta atenção no amortecedor. Tá mostrando o que está acontecendo. Aqui na parte do amortecedor que eu ronquei. Aqui a bucha não parece estar tão ruim, mas o peso, ela fica mole toda em volta. O peso empurra. Aqui ela vem aqui para cima, então ela vai automaticamente descer a parte de baixo, encostando na balança que trabalha movimentando. Isso aí que acontece, fica um reco-reco, rengindo pra caramba, gritando. Fica aí, às vezes a pessoa não consegue resolver. Aí o outro lado também, já nem chega a estar cromado. O cara tá doido com esse barulho lá, o rapaz não conseguiu resolver. Eu falei com ele, era bom aproveitar de uma vez e já trocar logo esse amortecedor. Essas buchas, se você botar na paralela, fica bom, menos de um mês já pode aparecer esse barulho de novo. Ele comprou esse amortecedor, chegou agora. Tirando aqui, tem dois amortecedores, a bancada muito cheia. Desculpa, não dá tempo de esvaziar aqui, que é correria do dia a dia. Aqui a bucha perfeita, a bucha original, por dentro ela borracha, com capa de ferro. Então parece aí uma bucha boa. É um amortecedor aqui, a marca que eu já coloquei,
É uma marca também que funciona direitinho. Não tô fazendo propaganda da marca, mas funciona de boa. É uma marca que não é recondicionada, é uma marca nova. A marca, não sei se isso aqui é importado, mas esse pessoal aí comenta aí que é uma marca original. Ela vem impresso aqui também no amortecedor. Então, para ter isso, ela aqui é Japão, dá para ver aí no vídeo, não deve ser muito ruim. O rapaz lá que vendeu lá na loja trabalha com peça boa, diz que essa marca é uma marca original, mas eu acredito que não é. Tô falando que eu não vou desconfiar. E esse amortecedor tá com vazamento aqui, ó. No próprio amortecedor deve ter algum furo, uma vedação. Querendo pegar aqui com a marca que é original. Se está dando para ver aí no vídeo, nem eu tô conseguindo ver. Mas tá aí, essa é a marca original mesmo, de fábrica. Então, essa marca pode fabricar para bastante carro, mas a marca original não é essa marca. Mas é novo por ser novo. Acredito que vai ser uma coisa boa. Eu gosto de trabalhar com peça nova. Tem que trabalhar com peça nova. Nós outros reclamam. Ah, pô, durou pouco. Mas só que você não fabrica peça. Então tu fala com ele, bota novo. Aí trouxe botar novo essa marca aí. Deixa eu ver se dá pra focar lá do outro lado. Pronto, aí sim, já passei pro outro lado. Também já tirei. Aí tá com marca aqui de um óleo que deve ter mandado alguém lubrificar. Aí quando tu bota óleo pra tá lubrificando aí pra tirar o barulho, às vezes você acaba de arrebentar mais as buchas. Não adianta. Se quer curar a doença com sorrisal, não tem como. Certo, é só trocando mesmo. Tá aí. Tem que trocar. Com certeza o defeito é esse aí. Ringindo, gemendo igual a carroça. As buchas trocaram, botaram tudo novo. Agora fica 10. Esse é o certo. Servicinho aí. Errando por aí. Essa é uma Hilux, se eu não me engano, ela 2000. Tá aqui no vidro, 2000. 2014. Vou focar aqui no vidro. Hilux 2014, aí atrás aqui. Turbo 4x4. Aí fica mais uma dica aí de suspensão, assim que possível, postando alguns vídeos, de maneira simples, correta. Verifique a tua aí, se a tua tá rengindo. Às vezes o cara troca as buchas, troca tudo, mas às vezes não é só a bucha. Às vezes já é a hora de trocar os amortecedor também. Ou pode trocar a bucha debaixo do amortecedor. Mas eu gosto de trabalhar e resolver. Já estava o amortecedor, já está bem rodada. E já estava com vazamento ali no amortecedor. Tá colocando um amortecedor novo. Tudo por causa desse regimento. O peso do carro, o amortecedor assenta ali e fica trabalhando, vai e vem ali. A suspensão com o amortecedor. Fica nesse engato aí, essa briga aí. Mas tá show de bola. É só isso que eu tenho para mostrar, porque tem bastante coisa para fazer. Vou estar mostrando um carro por vez, porque senão não dá não. É muita correria, trabalho sozinho. Eu vou encerrando o vídeo por aí. Fica aí mais um vídeo no canal. Vou colocar aqui. Gostaram? Tá uma curtida aí.
Ajudem o canal aí. Tá sofrendo, alguém tá sofrendo com isso. Fala com o seu mecânico. Pode ser também um amortecedor. Verificou a suspensão toda. Viu o pivô. Tudo isso vai render mesmo. Mas eles trocaram de tudo. E deixaram o pior. O defeito pior que ele falou que continua. O defeito estava no amortecedor. Mas o serviço vai ser filé, resolvido com sucesso. Esse é o defeito. Valeu, curte aí. Uma Hilux 4x4. Vamos que o dia hoje está quente. Valeu.